Com o aumento do subsídio para o clube, FFTL, o clube Liga Futebol Timor-Leste, a tu cumpre a regra. Federação Futebol Timor-Leste firme na fatia no sela muda regra na beja turona entre parte Federação Futebol Timor-Leste e o governo Lius e SGD. Tur presidente FFTL Francisco Jerónimo, com a subsídio na beja propõe no clube Sira, parte FFTL se la responde, também baseia a concordância na beja FFTL ou SGD decidiona. Sai da maca clube circunso, a mim la bele responde, também a mim cair na fatia, ba compromisso na beja maca. Até entre governo e federação, Bahira e Janeba, governo halao ni canar atu sustenta atividade de futebol ia ba liga ninha. Federação Futebol Timor-Leste, futebol canari da nevema ga governo ulu subsidi ba clube sira, fila mai fal hanesan parte governo parte federação ni federação mak tengi assumir responsabilidade. Então, federação carna fatimba decisão de ma governo foti kata clube sirne primeira divisão fo 20.000 e segunda divisão 10.000. E não é uma responsabilidade, não é uma agora atribuir para a federação. A federação é se for a responsabilidade, não é de foco, subsídio. Mas se o clube se la concorda, não é se iramos tem que ser honesto, se tem que honesto, se tem que colher a loja, estamos a ser. Vamos a ver se a liga, se a liga, estatuto liga FFTL, não é até ter levar primeira divisão 20.000, segunda divisão 10.000. Itaculia tem que ir a regra básica do lado. La vela mais ita hanoi de repente ita mais famoso ita hanoi ainda obriga tem que todo tuir lá. Bola nene e hani sistema rasi e hani regra rasi. Hane estamos a ter a experiência de se AFF, AFC, FIFA, Husu, Federação Futebol Timor-Leste, bajo la parte ia jogo internacional israelio. Se sira for apoio Roma, apoio nem macareona. Se a mim foi me hansane, sis, se foi me sis, macane, sis, nem macaninha. Agora, lá toga, lá toga, e me bucatan, tamba, e me membro e rola parte do jogo internacional, né? Neve, boa de ser rei no sistema, ras. E tal vez mais falei, né? Tu dada mal, falei, tamba, de carreira em catacó, tu iri, de renafar lá. A minha parte, mané, decisão, né? Decisão, fotimos, e era executivo decide, e rototo. Halaiba regra da mesma dia e a minha assumir responsabilidade na mesma que governo ulu nunca halal governo maximira né o em loron entrega fali canare né mai a maxim a minha responsabilidade também mesma que a minha fati ho 20-10. Hatamba questão no presidente Carqueto de LFC Adilson Ribeiro hateten revisão ba subsídio nebe clube Sirhalo tamba hareba questão lubukida liliu recuperação economia apoio subsídio clube Sira tura muito que tu kata precisa halo revisão então quando ba apoio subsídio tambah reba ho agora kita sound down pandemia COVID-19 ho sida sound be economia lalu instável ho buat cerne klubu sir sinti kata klubu sir mas precisa atu hetan apoio recuperação economia. Anestamos mundo selo que é muito implementado da neba clube sira e arailara. Também em Timor, clube sira quase lá reta apoio recuperação economia com federação. Então clube sira não encata precisa halo revisão bai dane. Então clube sira coco at hal discussão para bele sai tok montante com apoio nebe uluki ha. Clube sira los narantur atu hasai deh, tapi kami tetap buat barang. Nah, soalnya hawa tetap nak rekuperasi ekonomi. Klub sih susah tapi satu hetan apoyo sponsorship. Oh, situasi dan sahaja. Tambah nih tetap buat cerne. Klub sih atau proposal ida bah federasi football Timor Leste, ho liga football Timor Leste. Atau tetap proposal nabe klub sih atau bah. Adilson mos considera se Federação Futebol Timor-Leste mantém a posição, se for impacto para o clube Sira e a Timor-Larantoma. Dadão ne Liga Futebol Timor-Leste se la bele realiza tamba pandemia corona nebe dadão ne invade hela Timor-Leste. Jimmy Fernandes, Batli Sarmento, GMN. Kita halua, subscribe, nohane ang butang notificação, atunonei tabo sira la bele la com informação fomo siame. Obrigada.